E aí galera, Tubarão na área, trazendo pra vocês hoje mais uma vez vídeo de Hungry Dragon. O vídeo de hoje tá sensacional, hoje nós vamos comprar o dragão Dante, rapaziada, porque demorei, mas tô de volta aí com o dragão no canal, rapaziada, 500, vamos aqui, ó. Obtenha, galera, 530k de ouro. É coisa pra dedé. Ou 140 gemas. Eu não gasto gema no jogo. Estamos com 84. Beleza, vamos com tudo. Rapaziada, antes de começar aqui, ó. Meu canal novo tá embaixo na descrição. Tô postando Pro Evolution Soccer lá. Focadão no PES 2020. Conto com o apoio de todo mundo aí. Tenho certeza que alguns inscritos aqui gostam de futebol. Então vai lá, rapaziada. Tá aí embaixo. Primeiro link na descrição, depois que acabar esse vídeo, vai lá. Outra coisa importante que é, vai. Botando um like, se inscreve no canal. Vambora comprar aqui, sem enrolação, sem perder tempo. Vamos ver aí, ó. Moleque, ele é nosso, hein. Ele é nosso. Vamos ver aqui, ó. Ó, vamos ver aqui as fantasias dele. Ó, moleque. Que isso, hein. Que isso, mané. De cabelinho, cabelinho pro lado. Ih, rapaz, isso daqui é bolada, hein. Isso aqui é bolada, beleza. Acho que todas a gente consegue aqui no jogo. Cara, olha essa, 10k de ouro, rapaziada, 10k de ouro. Mas vamos lá, vamos pegar umas mascotinhas aqui pra gente poder ficar como? Blindadão, boladão, comida, beleza, ataque com chifre, dragão dando energia extra, comida, comida, beleza, energia extra, energia, energia, só dá energia, rapaziada. Velocidade, moeda, quero moeda, alcance de fogo. Duração de fogo. É, rapaziada, é isso aqui mesmo. Duração de fogo, pontuação. Vamos nesse aqui, galera. Vamos nesse aqui, ó. 4, boladão, rapaziada. 4 boladão aí, ó. E vamos partir pra brincadeira aqui, hein, galera. Vamos partir pra brincadeira aqui. Eu não sei nem quais são as missões aqui, ó, galera. Evento encerrado. Vamos conferir aqui o que nós ganhamos aqui, ó. 5 joias, tá bonito. Beleza. Ô, moleque. 15 mil moedas. 10 joias, rapaziada, se vier aquelas promoções doidas aí, ó, 50 fragmentos, aí eu curti, parceiro, olha isso, 99 joias, vambora, garoto, vambora, que vem aquelas promoções, mate esses pássaros aqui, beleza, arraia, e aqui, galera, a gente não completou, né, galera, a gente não completou, vambora aqui, freio aqui, como é que fica essa criança aqui na nossa mão aqui, todo mundo sabe que tubarão é boladão, vai fazer um estrago aqui no mapa. Tinha que ter um mapa novos aí, né, cara? Tinha que lançar um mapa diferente aqui no jogo. Mas vamos que vamos, galera. Vamos que vamos. O Kokoro vai comer aqui. É, mais uma aquisição aí pro canal, galera. Mais uma aquisição. Dragão Dante é nosso. É isso mesmo. Dragão Dante. Isso aí que demora, rapaziada. Opa, opa, opa. Tá aí, ó, rapaziada. Vambora aí, ó. Come as ovelhas todinha aí, ó. O bom é que ele é boca braba, malandro. Ele é boca braba aí. Boa, show. Quero ver se ele é bom mesmo, galera. Quero ver se ele é bom. Pega ali, ó. Geral mesmo, show. Isso aí, ó, garoto. Isso aí, moleque. Pega a bruxinha. Pega a bruxinha de Blair. Boa, garoto. Boa. Vamos descendo aqui, ó. Opa, cai na bomba aqui. Nem vi. Nem vi. Isso, já peguei as vaquinhas ali da boa. Vamos voltar aqui. Vamos pegar todo mundo que tem direito aqui, ó. Turbinho dele é fraco, hein? Não curti o turbinho dele, não. Apesar que ele é nível 1 ainda, né, rapaziada? Ele já subimos. Nível 2. Agora é nível 2. Boa, garoto. Boa. Opa. Ele é bonitão, malandro, ele é bonitão. Caralho, peguei com violência aqui o dragão aqui, hein. Com violência mesmo, dragãozinho fácil esse. Vambora, pega esses urubu todinho aí, rapaziada, show, show de bola. Isso aí, ó, vambora, pega todo mundo. Pega os cavalinhos. Ih, moleque, ele mastiga rápido, o bom dele é esse, malandro. Ele mastiga rápido aí, ó. Isso aí, garoto, o evento acabou, né, galera. O evento do bolo acabou, do aniversário. Ô, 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 tá querendo vir de covardia? Tá querendo vir de covardia? Vambora, vamos pular de lá. Moleque, ainda bem que ele não tem a cauda muito grande, né? Que aí ele não cai naquela parada ali, ó. Será que a gente vai pegar um febrão de ouro? Pegamos um febrão de ouro aí, ó. Queimando todo mundo aí, que a gente queima mesmo, que a gente aqui é do mal. A gente taca fogo em geral. Boa, garoto. Taca fogo em todo mundo aqui dentro. Taca fogo em todo mundo aqui dentro. Ih, não tinha nada aqui dentro, rapaz. Não tinha nada aqui dentro aqui, ó. Pouquinho ponto, né? Fizemos pouquinho ponto. Quebra aí, ó. Boa, já quebra sapecando. Ouvi um batuque aí, hein. Ô, rapaz, os caras tá batendo a curimba aí, hein. Vambora, pega aí, Tuba. Pega aí. Isso, moleque. Ali, ó. Ó. Não vai escapar do Tuba, não. Não vão escapar do Tuba, não. Pega aí, ó. Boa, vamos atravessar aqui, ó. Ah, aqui as paradinhas que a gente tem que pegar, ó. Destrói esse puto aí, ó. Destrói esse puto aí, pega as formiguinhas. Desce com tudo, pega eles. Tentou fugir ainda, rapaziada. Tentou fugir ainda.
Olha isso, tá cheio aqui, cara, tá cheio, ó. Douradão pra gente. Pega a bruxinha. Caraca, a gente não consegue pegar a bruxa não, mano. A bruxa foge bonito. Beleza, não vou entrar ali agora não, cara. Não tô a fim de entrar ali agora não. Quero pegar esses dragão tudo que tá aqui, hein. Tudo que tá aqui, boa, garoto. Isso aí, moleque. Dragão bolado, hein, cara. Curti, hein. Curti o dragãozão aqui, ó, boladão. Sobe aí, tuba. Não tem mais nada pra cá. Vamos pegar só esses putos aí, ó. Isso, desce, moleque. Desce que tu é brabo. Desce que tu é brabo. Ah, não falei que você é brabo. Isso aí, ó. Tem vários aqui, cara. Pra gente pegar aqui, ó. Boa. Pega todo mundo. Tô quase completando aquela missão ali, porque tem várias coisas pra gente poder pegar, né? Beleza, isso aí, ó. Vambora, moleque. Vários urubulina aí, hein. Vários urubulina aí. Essas paradas não dá pra gente pegar. Vamos pegar esse puto aqui que tá querendo picar na gente. Ó, bafão quente nele. Taquei fogo logo no grandão. Taquei fogo no grandão, porque a gente aqui é brabo. Vambora, garoto. Ih, outro grandão foi pro Beleléu, hein. Aqui não tem tempo ruim, não. A gente taca fogo em todo mundo mesmo. Caraca, não tem mais um ser vivo aqui, cara. Não tem mais um ser vivo aqui. Porque a gente tinha passado aqui, tinha detonado geral, né. Vamos lá pro outro lado lá. Vamos invadir aqui esse setor aqui. Vamos invadir. É, vamos lá. Vamos ver aí como é que a gente vai fazendo as brincadeirazinhas aí. Porra, o joguinho tá da hora, né, cara? O joguinho tá da hora. É bom pra distrair. O bom desses jogos aqui da Ubisoft é que dá pra gente jogar offline, né, cara? E quando a gente vier pra internet, a gente consegue pegar o save, né? Isso é muito bom, cara. E é tudo automático. Você não precisa fazer nada além disso. Isso eu curti demais no jogo, cara. Demais mesmo. Beleza, pega aí todo mundo aí. Vambora, vamos subindo que a gente aqui é bolado. Pega o bagulho de ouro. Opa, viu aí? Viu aí como é que a gente consegue se esquivar legal ali, ó? O que eu gostei nele foi isso, mano. A gente consegue se esquivar legal. Boa. Desce aí, ó. Pega todo mundo aí, ó. Isso, garoto. Isso aí, ó. Vambora, tá cheio de... baúzão, moleque. Caiu na bomba aqui, ó. Que isso? Ih, moleque, rapaz. Olha o estrago, malandro. Olha o estrago. Toma no bagulho aqui que a gente não sabia que tinha, hein. Não lembro desse lugar aqui. Não lembro mesmo. Aqui, ó. Subiu aqui, ó. Não lembro mesmo que tinha essa parada aqui, ó. Pega aí um pote de ouro. Que isso? Boa, garoto. Boa. Ah, é, seu puto. Caraca, me deu um porradão. Não vou pegar você, não. Vou deixar você pra lá. Vambora. Pega tudo aí, tuba. Pega tudo aí. Pega esse dragãozinho aí. Fracote da porra. Tinha que ter um pra destruir essas bombas, né, rapaziada? Tinha que ter um pra destruir essas bombas. Ia ser da hora. Pega esse puto aqui. Isso. Isso aí, ó. Boa, moleque. Ih, não vem de escudo não, parceiro. A gente destrói mesmo. Não vem esse papo de escudo não, que a gente sapeca iaiá. Essa peca iaiá aqui bonita aqui, ó. Boa. Eu não consegui ler aqui a parada ali que apareceu, que é muito rápido, né, cara? Não sei porque que o jogo faz isso. Uma leitura rápida da porra, malandro. Aí. Boa, moleque. Taca fogo em todo mundo. Ih! Esse é o Dragon Zort. Vambora, moleque. Isso aí, ó, garoto, isso aí, ó. Queima! Queima geral, tuba, queima geral. Isso aí, ó. Caramba, mó formigãozão boladão, viu? Tamanho dela? Dá pra gente passar aqui, ó? Não dá, ó, não dá pra gente passar aqui, que eu ia te pegar. Você se salvou na hora. Mas eu vou passar por aqui, ó. Ó, já destruindo geral aqui, ó, boa. Boa, a gente vai subir, vamos te pegar por aqui, ó. É, seu puto, não vem na covardia não, hein? Não vem na covardia não. Falei que eu ia te pegar por aqui, ó. Aí, seu sem vergonha, vem, vem. Destrói tudo, tuba, destrói tudo. Boa, já tomo com quanto de... Opa, rapaz. Tomo com 2 mil de ouro ali, hein, galera. Tomo com 2 mil de ouro ali. Boa, vamos atravessando aqui. Ih, não dá pra pegar esses daqui não, cara. Esses daqui não dá pra pegar não, isso aí, garoto. Isso aí, ó. Ih, acabou. Isso aqui não dá pra gente pegar não? Não dá pra gente pegar não, hein. Ou dá pra gente pegar, a gente não sabe. Tá mandando comer, tá mandando comer. Vamos comer esses putos. Vamos comer esses putos aí, ó. Boa, não dá pra gente pegar. Ih, moleque. Coma mais, coma mais. Vambora, tuba. Vamos morrer aqui. Não, não morre não, tuba. Não morre não. Pega aí, ó. Boa, isso aí, ó. Salvou aqui um pouquinho. Desce aí, tuba. Desce aí, ó. Pega geral, pega geral. Desce, moleque. A correnteza aqui ferrando a gente, mané. A correnteza não. O vento, né, cara. O vento. Ai. Que isso, moleque. Salvou, hein.
Salvou legal, hein? Pega os ratinhos, pega os ratinhos. Salvou nada, cara. Por que que não tá... E não tá mais enchendo a vida não, galera. Tomamos de volta a vida. Tomamos de volta a vida. Ah, pega. Pega esse dragão aí, ó. Pega essas paradas todinha aí, rapaziada. Pega essas paradas todinha aí. Isso aí. Vamos sair daqui, ó. Destrói ali, ó. Ah, eu vou destruir. Que isso? Não quer destruir? Ah, tá. Ah, pega os ratinhos, pega esses putos todinho aí. Não vou descer aqui não, rapaziada. Vou descer aqui não. Que eu vou pegar e vou meter o pé, galera. Vou pegar e vou meter o pé. Vamos sair daqui, que aqui já deu o que tinha que dar. Já pegamos tudo que tinha que pegar aqui, ó. Bomba aqui pra gente sapecar aqui. A gente explodir. Boa, duas bruxinhas juntas? É isso mesmo? Duas bruxinhas juntas? Pega aqui, ó, galera. Pega esse puto aí. Vamos subir, tuba. Vamos subir. Vamos subindo que a gente tem que voltar pra casa. É aqui, ó. Isso aí, moleque. Eita. Vamos direto, rapaziada. Vamos direto sem freio, sem parar. A gente vai pegando tudo que tem na nossa frente aqui. A gente vai pegando. Mas não para não, não para não. Vambora, garoto. Ih, pegar geral aqui, pegar geral aqui. Porque a gente aqui é brabo, a gente aqui é do mal. Ó, ó. Tudo douradinho. Ih, rapaz, vários douradinhos, cara. Destrói tudo. Destrói. Ah, pensei que tinha pimenta aqui, hein. Pensei que tinha pimenta aqui. Eu gosto de pegar essa rebruxinha aí, cara. Não gosto dessa rebruxinha, não. Ó, bafo quente aí, ó. Boa, garoto, boa. Desce aí, tuba. Desce aí, ó. Taca fogo em todo mundo aí. Já tem aquele bombom lá, porque a gente tá muito tempo vivo, né? Quando a gente tá muito tempo vivo, tem essas bombas boladonas aqui, ó. Vamos pro setor dos goblins, galera. Vamos pro setor dos goblins. Isso aí, ó. Tá vendo? A pontuação nem subiu muito. Subimos de nível aqui, cara. Tinha que aparecer um nível que a gente tá ali agora, né? Ia ser da hora se fizesse isso. Boa, boa. Caraca, tem um bagulho grandão lá, hein? Tinha um bagulho grandão lá em cima, lá. Nem quero ir lá pra conferir, cara. Nem quero ir lá pra conferir. Beleza? Show, tá no setor das bruxas. Tá no setor das bruxas aqui. Vamos pegando todo mundo aqui, ó. Boa, moleque. Pega os urubulinos. Pega os urubulinos. Pega a bruxinha. Pega a bruxinha aí, rapaziada. Os cavalinhos. Pega a atendente dela. É bandidona igual ela. A gente taca fogo em todo mundo aí, ó. Boa, moleque. Explode logo esse bombom aqui, galera. Explode logo esse bombom aqui pra não atrapalhar a gente. Tá na hora de vir uma mega febre, não tava não? Porra, um mega bafo, na verdade, né, cara? Não é mega febre, né? Mega bafo, né? Isso, garoto. Tamo bonito aí. Pimentinha do reino. Ah, tá atacando bagulho na gente? Tá atacando bagulho na gente? Toma, pilantra. Toma, pilantra. Caraca, a vida tá indo embora, galera. A vida tá indo embora. Desce aqui. Vamos tentar pegar alguma coisa pra cá, hein? Pega esse urubuzinho aí. Boa, passei pra cá. Ih, moleque, se a gente for pra lá, a gente vai morrer, galera. Se a gente for pra lá, a gente vai morrer. Pega a bruxinha. Ah, moleque, que isso, cara? Ah, não deu, galera, não deu. Sempre no nível 1, a gameplay é meio estranha. Então, rapaziada, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. Valeu, vai botando aquele like. Tamo junto, abração. Fui.